Deus, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem. Mais um vídeo pro canal. Para você que não se inscreveu ainda no canal, que é novo ou nova aqui no, na casinha da gente, não se esquece de se inscrever, né? E dá um likezinho aí e seja bem-vindo aqui no nosso cantinho. Gente, hoje eu vou passar um dia aqui, né, em Arimbepe, aqui em Salvador, na Bahia, né? Para vocês que conhecem aí, Arimbepe é uma cidadezinha pequena daqui da Bahia, né, de Salvador. É aqui em Salvador mesmo. E tem a cidade, tem tipo um povoado. E tem um mar, né, que aqui em Arimbepe tem um mar e tem um riozinho onde as pessoas vêm pescar. E aí eu tô aqui nesse lugar maravilhoso, tranquilo. É, vim passar meu dia de domingo aqui em família, né? Me acordei 5 horas da manhã, a gente sai de lá umas 6 horas. E a gente chegou aqui com umas 7 e pouco, ia dar 8 horas já. E a gente tá aqui, né, curtindo, aproveitando o dia, meus amores. Então vamos lá pro vídeo. Olá, gente, estamos saindo daqui, né, pra ir para Arimbepe. Horas é? 6 horas, então. 6 horas, tô me arrumando. As malas. Isso tudo é viagem. Até o bujão vai, né? Vamos levar tudo. Calma de gente, ele sei daí que pessoal. Deixa eu cancelar. Isso aí por aqui. Então, gente, a gente pegou um Uber até São Cristóvão. Daí a gente pegou uma van. A gente desceu agora da van e estamos aqui no canto de Arimbepe. Vou estar filmando para vocês, vou mostrar tudo a vocês. E a gente já está perto para um lugar que eu vou, né? Vai, a gente vai para lá. Para lá. Canto de Arimbepe. A gente está aqui no canto. Faz nossas bagagens. É o cartão estourado. Pegar leve, caraca! A gente vai ali no mercadinho aqui, tem aqui comprar algumas coisas, né? Algumas bebidas pra gente ir lá, né? Que a gente só trouxe. Se liga, se quiser alguma coisa, ligue. Comprar umas bebidas. Vai lá, no táxi, táxi! O táxi parou pra ele. Pergunta se ele vai. E ele chegou agora. Já comprou algumas bebidas aqui. E pronto. Pra gente poder ir pra lá. Chegamos aqui no lugar que a gente disse que ia vir passar o dia, né? A gente já ia passar o dia. Arimbepe. Em Arimbepe, né? A gente estamos em Arimbepe. Já arrumou aqui o cantinho da gente aí. Piquenique, né, Adriana? Olha lá, já acenderam a fogueira lá, um fogãozinho. Lá atrás é o mar, a gente vai lá depois. Aí Arlen, aí Arlen, olha, o foguinho, olha. Fazendo cafezinho, hein? Agora vou tomar meu café. Quer não leite? Não tem. Tem o que pra botar aqui? Não faço questão, não. Ela nem bebe esse café. Tomando meu cafezinho. Ai, meu Deus do céu. Meu piquenique. É. Gente, lá atrás é o mar. Depois eu vou lá no mar. E aqui é um riozinho que fica de trás do mar, né? Que é onde as pessoas vêm
pra pescar. Lá também é um riozinho. Só que ele tá seco, né? Mas ele enche. Aqui onde eu tô, ele enche. E ali, ó, é onde eu tô fazendo piquenique, né? Mas todo mundo passar um dia num lugar tranquilo. Aí é o rio, ó. Aí pra lá, ó. Tem uma, ali a galça, não sei se eu vou puxar o som pra vocês. Lá naquelas galças, lá é mais fundo. Descendo lá mais, é mais fundo. Ali ainda é raso pra cá, e aqui, ó. É mais fundo. É onde os meninos vão pescar de jararé. Tirar umas fotos aqui, né? Também. E eu tô economizando bastante. Não tô nem mexendo no meu celular. Pra mim poder estar gravando pra vocês, porque todo mundo sabe, né, que celular ou iPhone descarrega muito rápido. E tô poupando a bateria dele pra estar gravando pra vocês, porque a gente veio passar o dia todinho aqui, né? A gente tá aqui, vamos fazer um churrasquinho, vamos pescar, vamos tomar banho de rio, depois vamos tomar banho de mar e pronto. E é o dia todo, e por isso eu quero estar economizando a bateria do celular pra estar filmando pra vocês. A gente vai estar saindo daqui umas 4 horas por aí. E, gente, é tão bom tirar um dia assim de domingo pra ir pro lugar tranquilo, que tem paz. Aí não tem ninguém aqui, só tem só a gente mesmo, não tem ninguém. Só a gente fazendo churrasquinho, tranquilo, sem som, sem zoada nenhuma. Só com a zoada do mar. Não tem coisa melhor do que a gente passar um final de semana em família, né? Sem zoada, só tranquilo, só dá vontade de dormir tão fresquinho que aqui tá. Lá vão pescar. Tá cheio, minha filha. Olha os homens pescando. Cheio. Olha, o rio tá bem cheião aqui, olha. Bem cheio, olha pra ali. Bem cheio mesmo. Quero ver como é que a gente vai tomar banho aqui no rio cheio. Pescar. Acho que estão tremendo. Como é que eu vou? Fala, filho. Mata que tá lhe matando, meu filho. Eu vou tomar aquele negócio. Como é o nome? Eu ia cair aqui. Tomar uma asa. Bom, né, meu filho? Ninguém queria de manhã, né? Vem correndo ali com alguma coisa. Já almocei, gente, mas não deu nem tempo de gravar, porque a gente foi pescar quando chegou. Cheguei com fome, foi comer logo todo mundo. Agora eu tô aqui, ó, bebendo um pouquinho. Comendo salgadinho. E descansando.
Gente, estou indo embora, né? De novo, né? De calça. Coloquei um bores. E essa botinha, né? Confortável não é, mas... Se pegar chuva, não molha. O Leandro tá arrumando ali, ó. Limpando as viseiras pra gente cair fora. Vamos sair daqui umas... Que hora é? Umas 9h30, 10 horas, né? 10 horas. 10 horas, que 9h30 já é. Pegar engarrafamento ali. Chegar lá o quê? 1h30, 2 horas, por aí. Gente, eu parei pra almoçar aqui na Linha Verde. Comi um pouquinho, né? Coloquei uma saladinha, uma carne.